cara dentro do ônibus, a Lu dormindo. Dentro do ônibus? Dentro do ônibus! A Soraya, Amanda. Agora tá mogada já, né? Elaine. A galera. Eu não vou nem mostrar meu rosto. Ai, nossa. Daiana. Não espanta a galera. Tchau, galera. Eu tô aqui, tá? Mas meu rosto tá horrível. Então. Terrível, né? Eu prefiro me manter anônima.